Ah, virou. Ai, cara, peraí, cuidado que ele vai dar o dash. Ah, caralho, mano. Deu strike em vocês três. Ah, mano. O dodge dele deu uma curva agora? Nossa, deu o personagem bem na hora que você soltou seu snipe. Ai. Ah, ele fez curva. Ah, lá, cara. Nossa, é drift, toque o drift esse boy. Não tem como. Que safado, mano. O negócio é ficar parado, que daí ele passa do teu lado. Arrombado. Ai, não pega. Ah, meu sniper deu 1 milhão de cooldown. Help. Help. Sei, sei. Ai. Meu Deus do céu, Kira. Pula, pula. Caraca. Vai quicando muito. Ai, nossa! Corre. Ah, corre, guys! Tá chegando! Me jogaram pra longe. Nota! Opa, nice, entrou na outra fase, que a gente imagina que seja isso, entrou na outra fase. Ah, quicando pra sempre, olha lá, olha lá! Ah! Ah! Pula, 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 pula! Ah, não dá, não tem como, o que tá acontecendo? Meu amigo. Agora não cai no chão, olha lá, eu vou ali. Bait do Tavis querendo que eu me mate. Acho que tá nos últimos 30%, eu acho. É, ele tá piscando vermelho, 30%. Da onde que eu tirei essa informação, eu não sei. Tá pensando. Tava aqui, caralho, top! Falei que ia! Ah, agora já morri. Nossa, olha a minha vida, hein! Dura esse God! Nossa, não pode não. Caralho, eu fiquei com 600 de vida, mano. Falo mesmo. Vai, Pershot, vai! Morremos aqui agora. Porninho, velho. Vai morrer, seu vagabundo!
Fala galera, boa noite. Ah, morreu mesmo. Boa noite. Verdade, pulou do Gugu ali, mano. Eu era É muito chato, cara. Ai, meu Deus do céu, vou morrer. Vai, vamos lá. Acabou minhas potes, galera. Ah! Morreu. Normalmente. Agora, eu acho que eu peguei MVP, hein? Que eu usei uma dropinha. Não. Watching it end.